Olá, amigas e amigos, muito bom dia nesta sexta-feira, 22 de outubro. Essa semana, o governo federal anunciou que a partir de novembro o Bolsa Família vai subir para R$ 400. Foi uma decisão com toda a pinta de eleitoreira, e por várias razões. A primeira é que a marca Bolsa Família, tão associada a Lula, principal oponente nesse momento à reeleição de Bolsonaro, vai desaparecer. Em seu lugar, entra o Auxílio Brasil. Além disso, o valor de R$ 400 foi definido para valer até dezembro do ano que vem, ou seja, basicamente durante o ano eleitoral de 2022. Por fim, essa foi uma decisão arrancada à fórceps pelo dito centrão governista. A área econômica era contra, porque não se sabe de onde sairá o dinheiro. Mas o ministro Paulo Guedes, da Economia, que anda enfraquecido aqui em Brasília, curvou-se a essas pressões. Alguns membros de sua equipe não. Houve uma debandada nas últimas horas dentro da Secretaria do Tesouro Nacional. Não é difícil entender as pressões do Centrão e por que Jair Bolsonaro se rendeu a elas. Vai ser difícil disputar a eleição do ano que vem, associado ao governismo. PIBinho, desemprego e inflação nas alturas, volta da fome. Em uma entrevista essa semana, o ex-presidente Lula disse que a prioridade volta a ser a questão social. Aliás, ele disse também que não acha essa decisão de Bolsonaro de aumentar o Bolsa Família para R$ 400 uma decisão eleitoreira. Afinal, segundo ele, o PT defende que seja de R$ 600 o auxílio que começou nesse valor durante a pandemia e que agora podia se prolongar por mais um tempo. Essa decisão do governo Bolsonaro vai influenciar a eleição do ano que vem? De que modo o PT vai sofrer as consequências do fim do Bolsa Família? É para uma entrevista sobre esses assuntos que eu, André Barrocal, repórter em Brasília, tenho hoje do outro lado da linha, lá em Belo Horizonte, Patrus Ananias. Ele é deputado federal pelo PT e foi o homem que, no Ministério do Combate à Fome no governo Lula, implantou o Bolsa Família. Então, ao senhor deputado, em primeiro lugar, eu agradeço a gentileza de nos atender. Muito bom dia. Muito bom dia, André. Também agradeço a você o convite. E sempre que posso conversar sobre questões sociais, o programa Bolsa Família, eu faço sempre com muita convicção. Então, estou aqui agradecendo a você e pronto para dar a minha contribuição no limite das minhas possibilidades. Muito bem, e para aqueles que nos assistem, os recados tradicionais do início das nossas transmissões. Se você ainda não é inscrito no canal de Carta Capital no YouTube, inscreva-se agora, clique aí no botão. Curta, comente, compartilhe nossos vídeos. Se você gosta do nosso jornalismo, mas ainda não é assinante da Carta, torne-se um agora. Entre no site www.assinecarta.com.br e se informe a respeito das condições de assinatura. E se você tem interesse em fazer perguntas para o nosso entrevistado, pode enviá-las pela caixa de comentários que existe aí ao lado do vídeo no YouTube. Então, deputado, eu começo por lhe perguntar o seguinte: R$ 400 de Bolsa Família é um valor razoável, na sua opinião? Deveria ser maior e por que razão? Nós defendemos a bancada do Partido dos Trabalhadores, aí em sintonia também com o nosso presidente Lula, defendemos R$ 600. Tudo que for destinado aos pobres, André, no Brasil, nós apoiamos. Nós sabemos que o nosso país acumulou ao longo da sua história uma dívida social muito grande, legado aí da escravidão, da concentração das terras urbanas e rurais, o latifúndio, o coronelismo. Nós temos uma grande concentração de terras, de riquezas, em detrimento do interesse maior do povo brasileiro, do nosso projeto nacional. Então, tudo que for para os pobres, nós defendemos. Queremos 600, mas que venham os R$ 400. Apoiamos. Agora, temos também os nossos questionamentos. Porque nós defendemos, sim, medidas de curto, mas também de médio e longo prazo. Então, é claro que nós nos colocamos vigorosamente contra o final do programa Bolsa Família, que agora, recentemente, no último dia 18, eu fiz um discurso na Câmara dos Deputados, completou a sua maioridade, 18 anos. O programa Bolsa Família é um programa exitoso. Nós retiramos o Brasil do mapa da fome. Nós defendemos a integração das políticas públicas, André. Todas as políticas públicas convergem para um objetivo comum, que é promover a vida.
promover o desenvolvimento do nosso país, mas com justiça social, com políticas públicas de inclusão. Então, o Bolsa Família tinha essa característica. Nós integramos o Bolsa Família no Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, que nós implantamos no governo Lula, integramos de imediato com os programas da assistência social. Eu me lembro muito bem que a primeira medida nossa no Ministério foi integrar o programa Bolsa Família com o programa de erradicação do trabalho infantil. Depois integramos o Bolsa Família com os Centros de Referência da Assistência Social, os CRAS, equipamentos onde trabalham assistentes sociais, psicólogos, implantados nas comunidades mais empobrecidas, ajudando essas famílias no seu processo, inclusive, de desenvolvimento das suas possibilidades, onde estão, sobretudo, os beneficiários do programa Bolsa Família. Integramos com as políticas de segurança alimentar, que nós implantamos também, pelo Brasil afora, os restaurantes populares, as cozinhas comunitárias, os bancos de alimentos, a integração com as políticas públicas da agricultura familiar, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF, especialmente o PAA, o Programa de Aquisição de Alimentos da Agricultura Familiar, e nós trabalhávamos as duas pontas. Comprávamos dos agricultores familiares por um preço justo na época da safra, e esses produtos eram destinados às pessoas, famílias, comunidades em situação de vulnerabilidade alimentar. Trabalhávamos também com as condicionalidades. O Bolsa Família exigia, né, está sendo destruído por esse governo perverso. Nós trabalhávamos também as condicionalidades da educação e da saúde. As famílias se comprometiam a terem as crianças na escola, crianças e adolescentes, e a terem os cuidados preventivos com a saúde. Nós trabalhamos também no sentido de que essas condicionalidades tornassem direitos. As famílias empobrecidas, beneficiadas do Bolsa Família, tinham mais de um direito, inclusive, de reivindicar do Estado para cumprir as condicionalidades o acesso à educação e à saúde públicas de boa qualidade. Então, um conjunto de ações que visavam, efetivamente, erradicar a fome e superarmos os desafios da pobreza no Brasil. O governo que nós estamos vendo hoje, o desmonte total de todas essas políticas públicas. Então, é claro que um programa sozinho, um repasse de recursos, datado, inclusive, aí passa a ter, sim, um visível, como você colocou muito bem, um visível caráter eleitoreiro, mas quero deixar bem claro aqui, a minha posição, que eu sei também que é a posição do PT, do presidente Lula, nós não nos colocamos contra nenhum benefício que seja destinado às famílias e comunidades empobrecidas, mas é claro que nós queremos mais. E, deputado, antes de lhe fazer a próxima pergunta, eu gostaria de pedir ao Cacá, o nosso produtor, que pusesse no ar um primeiro vídeo que nós separamos. Esse Cacá é o vídeo de número 1, ele traz o trecho do anúncio pelo ministro João Roma, da Cidadania, do aumento do Bolsa Família para R$ 400, e também um comentário dele aí a respeito de ser ou não uma decisão eleitoreira. Vamos lá, Cacá, vídeo 1. A partir do mês de novembro, iniciaremos a execução do Auxílio Brasil. O Auxílio Brasil é um avanço no que tange ao programa de transferência de renda, que este programa nada tem de um programa eleitoreiro, e sim um programa transformador que visa emancipar o cidadão. Um programa que vai, sem dúvida nenhuma, chegar mais fortalecido a esse público, como também vai buscar ampliar esse público. Então, deputado, nós vimos aí o ministro dizer que não, essa não é uma decisão eleitoreira, e o senhor, no fim da outra resposta, disse que encara, sim, como uma decisão eleitoreira. Parece ser uma combinação de duas necessidades, não? A necessidade concreta das pessoas no Brasil hoje, que vivem uma situação muito difícil em razão da economia, e uma necessidade do próprio governo Bolsonaro e todo mundo que está associado a ele, em razão dessa própria situação econômica ser um obstáculo aos planos reeleitorais do presidente, não? Não, exatamente. Eu quero deixar bem claro, André, a minha, a nossa posição, no sentido de tudo que for destinado às pessoas, famílias, comunidades empobrecidas, nós defendemos. Então, defendemos sim, que sejam pagos os R$ 400. Nós defendemos R$ 600, a bancada do PT, em sintonia com outros parlamentares, com outros partidos, né? Agora, é importante nós termos claro isso.
Precisamos discutir. Primeiro, de onde virão os recursos? Eles sequer sabem de onde virão os recursos. Estão vinculando, né, a questão dos precatórios. Olha, precatório é uma dívida que o governo tem com pessoas físicas, jurídicas, né, dívidas que devem ser pagas. E é claro que os precatórios têm um caráter eminentemente temporário. Então, nós defendemos, né, nós defendemos políticas públicas permanentes, garantidas em lei, devidamente os recursos devidamente previstos na lei orçamentária e antes mesmo da lei orçamentária anual, devidamente previstos nos planos plurianuais e nas leis e diretrizes orçamentárias. Os recursos destinados aos pobres, na perspectiva do bem comum, da justiça social, não podem ficar dependendo de situações específicas, temporárias, momentâneas, como no caso dessa farsa dos precatórios. Então, a nossa crítica se insere nesse campo. Primeiro, de onde virão os recursos? Qual o tempo? É inaceitável uma política pública ter um tempo previsto, até dezembro do ano que vem. Nós queremos políticas públicas que durem quando forem necessárias, até que nós possamos erradicar a fome e a desnutrição no Brasil, e a pobreza extrema, e a miséria, e a exclusão social. Políticas públicas, segurança alimentar, assistência social, programas de transferência de renda, como o programa Bolsa Família, educação, saúde, cultura, são políticas permanentes. O que nós questionamos duramente e chamamos de farsa eleitoral, eleitoreira, é exatamente isso. O recurso em si, o benefício, nós não questionamos que seja destinado aos pobres, os R$ 400. Agora, nós queremos continuar. Como é que será em 2023? De onde virão os recursos? Nós teremos efetivamente esse programa eficaz funcionando durante todo o ano que vem e depois? É importante nós contextualizarmos o que nós estamos vivendo no Brasil hoje. Uma inflação assustadora, penalizando os pobres, mas também penalizando cada vez mais a classe média assalariada, os pequenos, médios empreendedores, a caristia, o preço, né? Nós estamos tendo aqui em Minas, no Rio de Janeiro, nós estamos aqui em uma situação delicadíssima, estamos vivendo aqui a greve dos caminhoneiros de transporte, transportadores de combustíveis. Uma crise total de serviço de óleo e gasolina nos postos de Belo Horizonte. O impacto disso no preço. Deputado, se o senhor me permite, o senhor mencionou aí inflação, caristia, né? A minha pergunta tinha sido sobre o impacto da economia nos planos reeleitorais do presidente, e eu queria pedir ao Cacá, nosso produtor, que mais uma vez pusesse um vídeo no ar, Cacá. Esse é o vídeo de número 2. Ele traz um trecho de uma análise feita por um cientista político mineiro, aí o seu conterrâneo, o Felipe Nunes. Ele tem uma consultoria chamada Quaest, e essa consultoria tem feito pesquisas de opinião pública mensais desde julho. O trecho que nós separamos é um comentário dele sobre a pesquisa de outubro. Essa pesquisa, ela mostrava uma avaliação negativa do governo Bolsonaro de 53% e uma avaliação positiva de 20%. E o Felipe Nunes explica o porquê desses números. Cacá, põe no ar aí o vídeo 2, por favor. Em julho, o principal problema era a pandemia, era a saúde para 41% dos brasileiros. A economia aparecia com 28 pontos em segundo lugar. Agora, vocês estão vendo aí as curvas se cruzando, a economia assumiu essa dianteira, 44 pontos, enquanto a pandemia e a saúde foram para 24%. Eu estou enfatizando isso porque governo e eleição, na cabeça das pessoas, tem relação direta com solução de problema. Quem consegue resolver os meus problemas ou quem gera problema é avaliado negativamente. Quem resolve meus problemas é avaliado positivamente. Porque nesse caso específico, dá para ver que a economia ganhou um protagonismo em relação à pandemia. E o que realmente chama atenção é o fato de que a preocupação com a inflação quintuplicou de julho para outubro. Ou seja, eu acho que dá para dizer que o sentimento sobre a inflação está corroendo a popularidade do presidente Bolsonaro. Esse hoje é o seu grande desafio. Deputado, o senhor acha que até a eleição do ano que vem a economia não terá uma mudança substantiva a ponto de mudar essa dificuldade que o governo Bolsonaro tem hoje perante a opinião pública? Ou seja, a economia
vai jogar contra o governo Bolsonaro na campanha? Olha, André, eu digo isso com muita tristeza, porque eu quero o bem do povo brasileiro. Eu quero que as pessoas tenham um trabalho decente, salários justos, que as pessoas tenham moradia digna, que as pessoas tenham acesso aos direitos fundamentais, direitos individuais e direitos sociais, né? Eu sou um defensor, como já disse aqui, reitero, das políticas públicas que promovem a vida, o bem comum. Nós constituímos no Congresso Nacional a frente parlamentar mista, senadores, deputados, em defesa da soberania nacional. E para nós, soberania nacional, a Constituição fala também em soberania popular, o primeiro dever do Estado soberano é cuidar bem do seu povo, garantir os direitos fundamentais, que todos e todas tenham acesso a uma vida digna. Agora, com muito pesar que eu digo, eu não vejo nenhum caminho, nenhuma perspectiva nesse desgoverno que nós estamos vivendo. Nós temos, eu digo isso com pesar pela minha formação cristã, mas nós temos, os fatos é que mostram, nós temos um presidente da República perverso. Nenhum compromisso com a vida, com o bem comum, com o projeto nacional brasileiro, nenhuma palavra de amor, de esperança, nenhuma palavra que busque a integração do nosso povo para juntos enfrentarmos os desafios e construirmos o futuro que nós queremos e os nossos filhos, netos e as gerações futuras merecem. Então, vejam com muita apreensão o que nós estamos vivendo no Brasil hoje. Né? É uma farsa atrás da outra. Nós vivemos, e a rigor, é importante lembrarmos também, viu, André? A rigor começou antes desse desgoverno perverso. Começou com o golpe que afastou o presidente Dilma. Aí esse golpe não foi um golpe ingênuo, foi um golpe dado para atender aos interesses do grande capital, em detrimento dos interesses do povo brasileiro, do projeto nacional brasileiro, da nossa soberania nacional, da nossa soberania popular. Vamos lembrar aqui, André, a emenda constitucional 95, veio logo depois, já também no governo amesquinhado, né, golpista do Temer. A emenda 95 congela o Brasil por 20 anos em termos de investimentos públicos e de políticas públicas sociais. Eu me lembro bem que eu participei da comissão na Câmara, né? Lutamos lá contra a proposta de emenda constitucional que levou à emenda 95 e ficou muito claro nas discussões que era para atender os interesses do capital. Na medida em que o Estado se omite em relação às políticas públicas, educação, saúde, assistência social, segurança alimentar, cultura, o Estado abre espaço para o setor privado. Né? Na medida em que você desmonta a previdência social, né, e não investe efetivamente em educação, saúde, tudo isso cai no mercado, vai estudar, vai ter saúde, vai ter acesso à cultura, vai ter previdência social, quem puder pagar. Então, essa operação desmonte do Estado brasileiro, né, essa celebração religiosa do mercado, o novo bezerro de ouro dos nossos tempos, né, essa ideia do Estado mínimo com o desmonte permanente das políticas públicas, por isso eu considero uma farsa. Embora eu defenda o benefício, sim, que chegue os R$400 para as famílias pobres, mas é uma farsa. As políticas sociais para promover a vida, promover o bem comum, pressupõe uma integração das políticas. Então, na medida em que eles destroem as políticas públicas da saúde, estamos vendo aí a tragédia do Covid e o belíssimo testemunho dos trabalhadores. O SUS não foi desmontado efetivamente pela resistência dos trabalhadores e pela tragédia do Covid. Mas há um esforço permanente de privatizar a saúde pública no Brasil, assim como de privatizar a educação, a previdência, etc. Então, é claro, nesse contexto, nós não podemos ter um olhar esperançoso. Nós temos que colocar, mobilizar as forças democráticas do país, as pessoas, né, os movimentos sociais, os militantes, partidos, enfim, todas as pessoas comprometidas com a vida, para nós derrotarmos esse projeto. E, na verdade, a meu ver, são dois enfrentamentos. Nós temos um enfrentamento com a perversidade do Bolsonaro, um governo que celebra a morte, que faz a apologia da violência, da intolerância, do sectarismo, mas temos também que ter claro para nós que precisamos derrotar essas forças perversas da morte, da violência, mas temos também, na perspectiva do projeto nacional brasileiro, de confrontarmos e superarmos o neoliberalismo. Essa ideia de um Estado mínimo,
Um Estado não a serviço do bem comum, mas um Estado a serviço dos interesses privados, a serviço do capital. Isso é inadmissível. Então, nós temos desafios grandes e eu não tenho nenhuma expectativa boa enquanto nós tivermos esse desgoverno servindo a esses interesses. E, deputado, mais uma vez, antes de lhe perguntar, eu vou pedir para o nosso produtor, o Cacá, pôr no ar um material que nós preparamos. Cacá, esse agora é o gráfico de número 6, e é um gráfico que traz alguns dados sobre a economia com Bolsonaro. Vamos lá, Cacá, gráfico 6. Então, nós vemos aqui, são dados extraídos do IBGE e do Banco Central. O tal do mercado, que o Banco Central consulta toda semana, tem previsões de crescimento para o ano que vem, o ano eleitoral, algo em torno de 1% apenas para o PIB. Desemprego. Antes de Bolsonaro assumir, em dezembro de 2018, essa taxa era de 11,6%. Tínhamos quase 17 milhões de brasileiros sem ocupação ou no desalento. E o último dado de desemprego no país, que é de julho deste ano, a taxa era de 13,7 e tínhamos quase 20 milhões de desocupados e desalentados, ou seja, 3 milhões a mais do que antes de Bolsonaro assumir. E a inflação? A inflação em 2018 foi de 3,75% e agora, nos últimos 12 meses encerrados em setembro, nós temos uma taxa de 2 dígitos, de 10,2. É a maior taxa nos últimos 5 anos. Deputado, de volta aqui então ao Bolsa Família. O Bolsa Família, o Auxílio Brasil, ele vai vir agora no valor de R$ 400 no mês de novembro, e novembro é quando termina o auxílio emergencial pago na pandemia. O auxílio emergencial hoje beneficia mais ou menos 20, mais ou menos 35 milhões de pessoas, e o Bolsa Família mais ou menos 15 milhões de pessoas. Ou seja, na passagem de outubro para novembro, teremos 20 milhões que deixarão de receber algum tipo de benefício do governo federal. Na sua opinião, o que deveria ser feito com esse público? Na minha avaliação, André, nós devemos manter e ampliar os recursos do programa Bolsa Família. Eu considero um retrocesso lamentável, um crime contra os empobrecidos no Brasil, o fim do Bolsa Família. O que nós podemos, sim, é claro, aperfeiçoar o programa, ampliá-lo, aumentar os recursos, passava R$ 400, mas dentro do Bolsa Família. Por que destruir um programa que o mundo inteiro reconheceu? Um dos grandes orgulhos que eu tenho na vida, André, que eu guardo no coração sempre, é que quando o ministro do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, no governo Lula, em todos os cantos do mundo, em todos os encontros para discutir a questão da pobreza, programas sociais, programas de inclusão social, etc., duas expressões brasileiras, duas expressões da nossa língua ganharam o mundo. Eram faladas sempre por representantes dos mais variados países, da África, da América Latina, Europa, etc. Bolsa Família e Fome Zero tornaram-se duas expressões universais. Nós conseguimos retirar o Brasil do mapa da fome, uma conquista histórica, civilizatória. E essa conquista tem muito a ver com o programa Bolsa Família, integrado, como eu disse aqui no início da minha fala, integrando o Bolsa Família com as políticas públicas de apoio à agricultura familiar, políticas de segurança alimentar, assistência social, integração crescente com outras políticas públicas, inclusive, como eu disse também, reitero, educação, a saúde. Por que desconstituir um programa como esse, André? Aqui fica a pergunta também, a minha saudação fraterna, a todas as pessoas que estão sintonizadas conosco. Eu quero deixar essa interrogação que me aflige. Por que destruir um programa exitoso como o Bolsa Família, que contribuiu efetivamente para erradicar a fome e a desnutrição do Brasil e para retirarmos o nosso país do mapa da fome? Nunca me esqueço a alegria que eu tive também no início do nosso ministério, quando começamos a fazer as pesquisas, identificamos que as famílias estavam priorizando os recursos do Bolsa Família na compra de alimentos, depois na compra de material escolar para as crianças e para os jovens. Então, um programa como esse tem que ser potencializado, porque não veicular esses R$ 400 ou 600 que nós defendemos através do Bolsa Família. É porque, infelizmente,
o desgoverno que nós temos, que não tem nenhum compromisso com a história nacional em preservar a memória, os avanços e conquistas do nosso país, e nenhum compromisso também com o nosso futuro, ele quer desmontar um legado precioso dos nossos governos. Dos governos Lula, Dilma, que teve início conosco. Aliás, é importante lembrar também até mesmo que os primeiros sinais, os primeiros caminhos do Bolsa Família foram até anteriores ao nosso governo. No governo de Fernando Henrique Cardoso, a questão do Bolsa Escola, que nós depois integramos tudo isso e potencializamos e levamos para todo o território nacional. Nós conseguimos constituir o Cade Único, um cadastro mapeando a pobreza em todo o Brasil, indo inclusive além dos beneficiários do Bolsa Família, mapeando até famílias as mais empobrecidas, até famílias com a renda familiar de 3 salários mínimos. O Bolsa Família se fez presente em todos os municípios do Brasil. Fizemos uma parceria eficaz com a Caixa Econômica Federal e garantiu o pagamento no dia certo, sem fila, sem atraso. Fizemos parcerias com os governos estaduais, municipais, especialmente com os governos municipais, numa linha absolutamente suprapartidária, dentro das diretrizes da nossa Constituição, do Pacto Federativo, somando esforços. Fizemos parcerias com a sociedade civil, com o Ministério Público, para nos ajudar a fiscalizar, acompanhar, monitorar o programa. Um programa efetivamente bem implantado, direcionado, chegando os recursos, os benefícios para as pessoas, as famílias, 13, 14 milhões de famílias, dentro das diretrizes, dos critérios do programa. Por que desmontar um programa como esse? É uma construção nacional. Muito além, inclusive, do nosso governo, envolvemos governos federais, estaduais, municipais, parcerias, sociedade civil, movimentos sociais. Por que esse retrocesso agora? E, ao mesmo tempo, desmontando todas as políticas públicas e colocando um benefício também, sem nenhuma perspectiva, um benefício de prazo fixo, e lançando benefício, inclusive, sem saber de onde virão os recursos. Aí não tem dúvida, né? A gente tem que dizer com toda a convicção. É uma farsa. É um engodo. Deputado, deixa eu refazer a pergunta. Da passagem do fim do auxílio emergencial para o início do Auxílio Brasil, que substitui o Bolsa Família, nós teremos 20 milhões, mais ou menos, de brasileiros que deixarão de receber alguma renda do governo federal. O que fazer com essas pessoas, na sua opinião? Ué, nós sabemos, né? Com esse governo, eu acho muito difícil, infelizmente. Corta o coração da gente, nós estamos vendo aí as ruas, né? O aumento assustador da miséria, da fome. Pessoas, famílias inteiras em situação de rua, 20 milhões de pessoas passando fome, mais de 100 milhões, aproximadamente a metade da população brasileira em situação de vulnerabilidade alimentar, pelos dados, inclusive, que eu recebi aí de vocês, além de outras fontes. Então, é um quadro realmente muito, muito triste e muito desafiador para nós. Enquanto tivermos à frente do governo brasileiro uma pessoa sem nenhum compromisso com a vida, sem nenhuma palavra de esperança, de amor, sem nenhum compromisso com o projeto nacional brasileiro, com a emancipação do povo brasileiro, nós não teremos sossego, não. Então, eu penso que é colocarmos todos os esforços na perspectiva de superarmos esse governo, virarmos uma página da história do Brasil, para retomarmos, então, aquilo que nós íamos fazendo, né? Valorização das políticas públicas, procurando maximizar os recursos, criar sinergias, integrando as políticas públicas, né? Como fizemos com o Bolsa Família, queremos fazer cada vez mais. Então, nós temos realmente caminhos. Eu penso que nós fizemos o Brasil, superando a fome, retirando o Brasil do mapa da fome, mostra que é possível fazer, sim. Então, é fundamental nós retomarmos o programa Bolsa Família, integrarmos o programa Bolsa Família com outras políticas públicas que estão sendo também desconstituídas, que eu mencionei, segurança alimentar, assistência social, educação, saúde, cultura, política de capacitação profissional, a valorização da agricultura familiar, da economia solidária, o apoio ao cooperativismo. Então, nós temos caminhos e possibilidades, sim. O Brasil é um país esplêndido. Nós somos um país continental, podemos produzir alimentos o ano inteiro. Agora, infelizmente, o Brasil tem hoje à sua frente um governante que, além de incompetente, incapaz,
não faz nenhuma referência à história do nosso país, não faz nenhuma referência à nossa cultura, nenhuma referência à nossa identidade nacional, é ter nenhum homem movido, infelizmente, pelos sentimentos da morte e do ódio. E quer fazer agora essa política para atender os pobres com caráter eminentemente eleitoreiro, não sabe sequer de onde virão os recursos. Como aplicar uma política pública com prazo determinado? Então, fica aqui, é claro, eu penso que o nosso grande desafio é que temos que continuar fazendo a nossa parte, inclusive levando alimentos para as pessoas pobres. Porque a questão da alimentação é básica, né? De barriga vazia ninguém pensa. Vamos além, de barriga vazia ninguém vive. Então, nós temos que exercer também a nossa cidadania, fazer a nossa parte como cidadãos, etc., tentando votar no Congresso o que for possível, isso eu defendo. O governo quer pagar os R$400, que pague. Agora, é claro que isso não vai resolver. Nós vamos defender os 400, nós queremos os 600, queremos, sobretudo, políticas públicas de curto, médio e longo prazo que apontem na perspectiva de um país que garanta a toda a sua população o acesso aos direitos fundamentais. O meu sonho e o meu compromisso, André, só terminando, por favor, o meu sonho e o meu compromisso é nós construirmos no Brasil uma sociedade que estabeleça um patamar básico onde todas as nossas crianças e os nossos jovens tenham rigorosamente, sem nenhuma discriminação, os mesmos direitos e as mesmas oportunidades na vida. O senhor mencionou aí alguns dados que nós separamos sobre a fome, e então eu vou pedir para o nosso produtor pôr esses dados no ar. Cacá, põe aí o gráfico de número 7, por gentileza. Então, esses são dados levantados pela Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar e Nutricional, a Rede Pensan, que mostram a volta da fome no país. Então, nós tínhamos em 2004, 64% da população com segurança alimentar. Aí esse número subiu até um pico de 2013, que foi de 77%, e desde então caiu. E em dezembro de 2020... eram 44% os brasileiros com segurança alimentar, ou seja, comiam tudo o que queriam e precisavam. E a insegurança alimentar, ela aumentou. A insegurança alimentar leve foi a que mais aumentou. Ela saiu de 13% em 2004 para 20% em 2018 e agora em 2020 chegou a 34%. Aquelas formas mais severas de insegurança alimentar aumentaram um pouquinho também. A moderada saiu de 12% e agora está em 2004, agora está em 11,5%. E a insegurança alimentar grave saiu de 9,5% para 9% aqui em 2020. Então, na verdade, essas duas formas elas não aumentaram tanto. Aumentou mesmo foi a insegurança alimentar leve. Deputado, o que, que é isso? O senhor pode explicar para as pessoas o que é uma insegurança alimentar leve? A insegurança, vamos começar pelo mais dramático, né? Pelo mais trágico, que é a fome, não ter o que comer. Um pai, uma mãe de família, que não pode levar para os seus filhos, ou os avós, minha situação hoje, né? Ou os avós que não podem garantir aos seus netos uma alimentação saudável todos os dias. Fome, não ter o que comer. Insegurança alimentar, André, é aquela situação seguinte, eu tenho que comer hoje. Tem alguma coisa na minha geladeira, tem alguma coisa, hoje eu tenho que comer, talvez amanhã, na semana que vem já não sei. Né? A pessoa ou está desempregada, subempregada, vivendo muitas vezes eventualmente de descartes, né? Ou a pessoa está trabalhando com salários baixos, no contexto de uma inflação que está se tornando cada vez mais desenfreada e o aumento assustador do preço de alimentos, arroz, feijão, carne, né? Por aí afora. Então, a questão da insegurança alimentar é exatamente essa. Você tem o que comer hoje, aqui e agora. Mas você não sabe se amanhã ou depois, na próxima semana, no próximo mês, você poderá garantir aos seus filhos, à sua família, a você mesmo e às pessoas queridas, aos seus entes queridos, esse primeiro direito básico de alimentação. Aqui eu quero fazer uma provocação, sabe, André, de coração também. Nós temos que colocar cada vez mais alimentação como direito. A nossa Constituição, a Constituição Cidadã, né, de 5 de outubro, ela não incorporou a alimentação como um direito. Porque fica muito essa questão da alimentação, muitas vezes, como caridade, com boa vontade das pessoas, né, dar um prato de comida. Claro que nós queremos uma sociedade fraterna, solidária, humana, né,
uma sociedade onde as pessoas tenham também atenção com as necessidades do próximo, como nós estamos vendo hoje, a necessidade de garantir comida para as pessoas, dar um prato de comida, temos que dar, senão as pessoas vão morrer de fome. Mas é fundamental nós colocarmos cada vez mais a questão da alimentação como direito. Nós conseguimos incluir, foi iniciativa nossa, do nosso, quando estávamos no Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, nós incluímos aí no artigo 6º da Constituição como direito à alimentação. E a alimentação é o primeiro degrau da cidadania. É a porta de entrada para o exercício dos demais direitos. Como nós já falamos aqui, de barriga vazia ninguém pode ter desdobrado a sua vida, né? Ninguém pode dar a sua contribuição ao bem comum, a sua contribuição à comunidade. Então, nós temos que valorizar cada vez mais a questão da alimentação, o direito humano à alimentação adequada. E um outro ponto também importante, André, que nós temos que levantar também, é a questão da alimentação saudável. Nós temos que pautar também uma reflexão séria no Brasil sobre a questão do uso abusivo de agrotóxicos. Nós queremos que as pessoas, todas as pessoas no Brasil, todas as famílias, as comunidades tradicionais, comunidades indígenas, quilombolas, né? As comunidades sertanejas e ribeirinhos por esse Brasil afora, nós queremos que todas as pessoas, famílias, comunidades tenham acesso a esse direito fundamental, mas que seja também uma alimentação de boa qualidade. Que as pessoas possam se alimentar sabendo que estão alimentando para a vida, para a saúde, e não alimentos também que acabam convergindo para as doenças e para a morte. E nessa perspectiva, um outro ponto que eu considero fundamental quando nós discutimos a questão da segurança alimentar, né, e o Bolsa Família cumpriu esse papel fundamental, né, de ajudar a erradicar a fome no Brasil, é fundamental também que nós discutimos a questão ambiental, a preservação das fontes da vida, né, preservação das águas, das nascentes, conciliar a produção de alimentos saudáveis com os ecossistemas, com a biodiversidade, enfim, nós preservarmos efetivamente esta grande e querida pátria brasileira na sua diversidade regional, cultural, na sua diversidade também ambiental, nós preservarmos este grande país para gerações presentes e também pensando sempre com muito amor e carinho nas gerações futuras. Esta semana, em uma entrevista a uma rádio da Bahia, essa entrevista foi na quarta-feira, o ex-presidente Lula falou que hoje a prioridade voltou a ser a questão social no país. E antes de lhe perguntar a respeito, deputado, peço ao Cacá. Cacá, bota aí o vídeo 4 no ar, ele traz esse vídeo, o trecho do que eu relatei agora a respeito da entrevista do presidente, do ex-presidente Lula. Vamos lá, Cacá. Quando você vê na imprensa inteira que tem 116 milhões de pessoas com algum problema de insegurança alimentar, que não está ingerindo as calorias e as proteínas necessárias. Quando você vê na imprensa que você tem 14 milhões de desempregados e 34 milhões de pessoas que estão vivendo de bico nesse país, que estão com empregos, ou seja, informais, emprego que não tem garantia de previdência, que não tem 13º, que não tem direito a férias, que não tem direito a acidente de trabalho, ou seja, as pessoas estão voltando a um tempo de esquecimento pelo Estado brasileiro. Então, tudo isso faz com que a gente tenha que definir como prioridade as questões sociais. Deputado, o país mudou muito, né? Nós vemos aí, então, o ex-presidente Lula colocando como prioridade para o país nesse momento a questão social, que era mais ou menos algo que se viu também na primeira eleição dele em 2002, mas não se viu tanto nas eleições seguintes. É porque o país andou para trás nos últimos anos, não? Claro, nós conseguimos, né? É importante, nós conseguimos retirar o Brasil do mapa da fome. Nós tivemos uma conquista histórica. Quem conhece bem a história do Brasil, inclusive a nossa literatura, as nossas artes, né? Pensa aqui nos quadros do Portinari, nas Vidas Secas do Graciliano Ramos, né? Na obra fortíssima do Josué de Castro, Geografia da Fome, Geopolítica da Fome. O meu conterrâneo, lá na minha cidade natal de Bocaiúva, no norte de Minas, meu querido e saudoso conterrâneo, mas sempre presente, o Herbert de Souza, o Betinho, que mobilizou o Brasil na luta contra a fome. E depois o Lula, mesmo antes de ser presidente, colocou esse tema como prioritário nas suas andanças pelo país afora e depois, desde o início do seu governo, constituímos o Conselho,
Conselho de Segurança Alimentar, aliás, reconstituímos, foi criado no passado, depois retomamos o conselho, que foi se espalhando pelo Brasil, os conselhos de segurança alimentar estaduais, municipais, o nosso ministério, o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, que coesionava as políticas do Fome Zero, nós fizemos 3 grandes conferências de segurança alimentar, além das outras conferências na área da assistência social, etc. Então, nós tivemos essa conquista histórica, civilizatória, retiramos o Brasil do mapa da fome, viramos a página da fome. Uma luta, né, um sentimento que perpassou brasileiras e brasileiros comprometidos com a vida ao longo de séculos. Agora, de repente, ao invés de avançarmos, de continuarmos ampliando, alargando essas conquistas, integrando as políticas públicas, um retrocesso lamentável. Porque nós temos um desgoverno, André, é importante colocar isso, que não tem nenhum projeto para o nosso país. Em nenhum momento ele congrega pessoas, governos estaduais, municipais, partidos políticos, movimentos sociais, igrejas, representantes da sociedade, juventude, nada, em nenhum momento ele cria espaços para nós pensarmos o Brasil. Pelo contrário, já disse aqui, tem que reiterar, não tem como não voltar isso, né? É permanentemente o discurso do ódio, da violência, da morte, inclusive ameaças crescentes à democracia, ao Estado Democrático de Direito, o desmonte das políticas públicas vinculado com desmonte também, agressões aos direitos fundamentais, que são os direitos humanos constitucionalizados, né, integrados na nossa Constituição e no nosso ordenamento jurídico. Então, eu penso, o grande desafio que nós temos hoje, fazendo a nossa parte, temos que cuidar dos pobres, temos que fazer o que é possível para confrontar a cada dia a fome, a miséria do país, né? Como eu disse aqui, populações crescentes, famílias inteiras nas ruas. Parecia um quadro superado no Brasil, André. Aqui em Belo Horizonte eu vivi isso, e também nas andanças por São Paulo, Rio de Janeiro, parecia um quadro superado. Criança, por exemplo, em situação de rua. Pessoas pedindo esmola. E nós integramos, né, o Bolsa Família, consolidamos o benefício de prestação continuada, fizemos ações integradas, segurança alimentar, restaurantes populares, cozinhas comunitárias, as políticas públicas de apoio à agricultura familiar. Nós criamos um movimento fortíssimo no país para vencer a fome, junto com a fome, para ser superado esse quadro de pessoas nas ruas, pessoas pedindo esmola, né, crianças nas ruas. Isso está voltando e voltando num número assustador. E não é de graça. É porque não vieram os desgoveros que antecedem o Bolsonaro. É importante lembrar isso. Esse desmonte começa com o golpe de 2016. Mencionei aqui a emenda 95, né? Podemos falar também da reforma trabalhista ou deforma trabalhista, começou também o debate sobre a deforma previdenciária, e agora é claro que um ser humano empobrecido do ponto de vista espiritual, cultural, um ser humano menor, como é o atual presidente do Brasil, só fez piorar essa situação, porque em nenhum momento ele fez... O Brasil é um país continental, ninguém governa o Brasil sozinho. Tem que ter uma ação integrada. Nós fizemos muito bem isso com a liderança do Lula. Precisa conversar, inclusive, com as oposições. Eu me lembro muito bem, uma vez, conversando com o presidente Lula, quando nós acertamos que faríamos parcerias com governos estaduais, e, sobretudo, governos municipais de todos os partidos, para implantarmos o programa Bolsa Família, que exige a presença das prefeituras. E o Lula me disse uma coisa que eu guardo sempre no coração, forte para o Patrus. Se a gente fizer qualquer discriminação com prefeitos de outros partidos, nós estaremos penalizando e punindo os pobres nesses municípios e nessas regiões. Então, o presidente do Brasil, um país continental como o Brasil, um país que enfrenta os desafios que nós temos, que tem as potencialidades que nós temos, mas que tem também as dívidas históricas muito pesadas, sobretudo incidindo no campo social, no campo dos empobrecidos, dos excluídos, é o legado da escravidão, etc., é fundamental um governo que converse com o país, governos estaduais, governos municipais, lideranças regionais, movimentos sociais, que expressam também esse sentimento de justiça, que expressam os movimentos enraizados no povo, as igrejas efetivamente comprometidas com a mensagem libertária de Jesus, as igrejas cristãs, mas também outras tradições religiosas. É fundamental criar um clima de diálogo, de construção de consensos que nos possibilite enfrentar os desafios fundamentais. E o primeiro deles voltou a ser, era, nós superamos, voltou a ser a fome.
exatamente por termos um desgoverno que não tem nenhuma capacidade de dialogar com o país, de criar frentes, consensos para confrontarmos juntos esses desafios. Deputado, o senhor, a substituição da marca Bolsa Família pelo Auxílio Brasil, o senhor acha que vai ser recebida de que forma por aqueles que até hoje têm a memória de receber um programa social criado no governo do PT? E eu quero saber particularmente sobre isso em relação à região Nordeste. O senhor diria que o governo Bolsonaro conseguirá capitalizar, inclusive eleitoralmente, o Bolsa Família com outro nome, ou o povo não vai perder essa memória? Não acredito que consiga. O povo certamente não vai perder a memória, até porque esse Auxílio Brasil, como nós já dissemos aqui, André, e reiteramos, né, é uma farsa. É uma farsa. Sequer sabemos de onde virão os recursos públicos que vão garantir o programa. Não se sabe, como você disse aí no começo, não se sabe de onde sairá o dinheiro para atendermos essa demanda. Depois, o crescimento da pobreza no Brasil é assustador por conta da falência, do desmonte das políticas públicas, do desgoverno. Então, não acredito que esse governo consiga fazer. Claro, por exemplo, que eu torço para que os R$400, que nós defendemos que seja 600, cheguem às famílias, claro. Qualquer medida, venha de onde vier, que promova a vida, que cuide das pessoas, das famílias, das comunidades mais empobrecidas, terá sempre o nosso apoio. Mas o problema é como que o governo faz isso? Um governo que não tem relação com os governos estaduais, briga com todo mundo, não constrói relações também construtivas com os governos municipais, não tem uma relação construtiva, né, transparente, anunciadora, com a sociedade civil, com as igrejas, a não ser com esses setores mais fanatizados, né? Com os movimentos sociais. Como vai fazer isso? Desmontando o Cade Único. Como que vão realmente, efetivamente, garantir que os benefícios cheguem às pessoas, famílias empobrecidas, se estão desconstituindo o Cade Único? Se querem privatizar a Caixa Econômica Federal. Então, não fiquem, foi a nossa grande parceira, né, como Banco Público. Então, eu não vejo que o governo tenha instrumentos, infelizmente, eu digo isso com pesar, porque eu gostaria, né? Claro, nós queremos que as pessoas possam comer e tenham renda mínima para ter uma vida cada vez mais digna. Mas eu não vejo nesse desgoverno nenhuma capacidade de gestão pública, nenhuma capacidade de mobilizar o país, né? Um país continental como o nosso, nesse sentido. Então, eu vejo, na minha avaliação, é uma farsa. Eles não sabem, é isso que eu estou dizendo. Eles não, como vai enfrentar a questão da pobreza sem ter uma clara política pública? Sem saber de onde virão os recursos? Como enfrentar a pobreza com um programa de curto prazo, prevendo quando vai encerrar? Você encerra a política pública, você atende as pessoas. Vamos encerrar as políticas de segurança alimentar no Brasil quando todas as pessoas, famílias, comunidades, todo mundo do Brasil tiver acesso à comida de boa qualidade. Como diz sempre com muita ênfase o presidente Lula, né? O café da manhã, o almoço e a janta. Né? Então, não acredito, sabe? Com muito pesar no coração, eu não acredito que esse governo seja capaz de realizar qualquer coisa em benefício da vida, do bem comum, porque ele não é movido por esses sentimentos. Né? Ele não é tocado por esse desejo de fazer o bem e, consequentemente, promover o bem comum, o bem viver, né? Não é. Não mobiliza, não cria parcerias, não integra políticas públicas. Então, na minha avaliação, e com muito pesar que digo, porque os pobres é que serão mais uma vez penalizados, eu penso que esse Auxílio Brasil, que está nascendo tão mal, né, não se sabe de onde vem o recurso, nenhuma referência com o Cade Único, nenhuma integração com outras políticas públicas. Então, eu penso com muito pesar que será um fracasso. E nós não podemos esquecer de... Pois não? Vamos ver, então, deputado, o que o ex-presidente Lula, de quem Bolsonaro quer tirar votos com o Auxílio Brasil, disse a respeito do Bolsa Família de R$400. Cacá, põe no ar o vídeo de número 5, é mais um trecho da entrevista dada por Lula a uma rádio da Bahia. Vamos lá, Cacá. Eu estou vendo agora o Bolsonaro dizendo que vai dar um auxílio emergencial de R$400, sabe, que vai durar até o final do ano que vem. E tem muita gente dizendo, não, sabe, a gente não pode aceitar porque é um auxílio emergencial eleitoral. Não,
Eu não penso assim. Eu penso o seguinte: o PT faz mais de 5 meses que o PT pediu um auxílio emergencial de R$ 600. Deputado, de onde o PT propõe que saia dinheiro para pagar um programa de transferência de renda que seja de R$ 400 ou que seja de R$ 600? O senhor enfatizou algumas vezes que não se sabe no governo Bolsonaro como será pago esse novo benefício aí que eles vão chamar de Auxílio Brasil, que é o Bolsa Família, com outro nome. Como nós fizemos nos nossos governos, colocando no orçamento. Os pobres têm prioridade. Combater a fome, a desnutrição, a miséria, a pobreza extrema, garantir condições humanas e dignas de vida para toda a população brasileira, precisa ser a prioridade de todo o governo, efetivamente comprometido com o projeto nacional brasileiro, comprometido com o povo brasileiro. Então tem que ter um orçamento anual, como eu disse, nas normas que preparam o orçamento, nos planos plurianuais, nas leis diretrizes orçamentárias, é questão de priorizar. É questão de colocar o pobre brasileiro acima de qualquer outra demanda, seja dívida externa, seja dívida pública, seja outra. É a grande prioridade. Essa que é a grande questão. E, para isso, eu considero também que nós precisamos abrir, sabe, André, algumas reflexões no Brasil. Reflexões sérias. Talvez não seja de curtíssimo prazo, mas é claro que, para nós irmos além da superação da fome, garantirmos efetivamente aquele patamar comum que eu mencionei, de direitos e oportunidades iguais, exige realmente algumas mudanças no nosso país. Eu penso que nós temos 3 reformas que nós precisamos pautar novamente. A reforma tributária, no sentido de que os ricos paguem mais impostos, as grandes propriedades improdutivas, urbanas e rurais, propriedades especulativas, né? Esse capital financeiro, especulativo, aí, essas aplicações, eu penso que nós precisamos estabelecer, no diálogo com a sociedade, uma forma democrática. Política pública custa dinheiro, política pública de qualidade, né? Segurança alimentar, Bolsa Família, assistência social, educação de qualidade, escola pública de qualidade, desde as creches até a universidade, cultura, né? Preservação, inclusive, da nossa memória, que é fundamental para pensarmos o futuro. Saúde, etc., moradia, saneamento básico, pressupõe recursos. Então, nós temos que discutir claramente com a sociedade de onde virão esses recursos. É claro que nós temos que confrontar, eliminar toda forma de corrupção, de desperdício do dinheiro público, mas temos que discutir com a sociedade realmente o financiamento transparente. Aí eu coloco uma outra questão que nós vivemos quando eu fui prefeito aqui de Belo Horizonte, que é a questão da democracia participativa. Nós precisamos também abrir o orçamento. É fundamental que as pessoas saibam de onde vem e para onde vai o dinheiro público. Isso, estou sendo ouvido aí, gente? Eu passo uma imagem aqui. Sim, deputado, vamos lá. Tá bom, voltou. Ótimo, tá bom. Então, eu considero fundamental essa questão também de nós discutirmos a questão da transparência. Fundamental que quem paga impostos, quem respeita as leis, os pobres pagam muito imposto no Brasil, né? Imposto indireto. É fundamental que as pessoas tenham uma participação mais efetiva e afetiva, né? Na aplicação dos recursos públicos. E depois eu considero também, não vou me aprofundar muito, que é uma outra questão, seria um tema para um outro debate nosso, mas tem a ver com esse projeto brasileiro de superação definitiva da fome e da pobreza, que é nós pensarmos também a democracia participativa no contexto regional. O Brasil é um país continental, imenso. Né? Nós não podemos perder de vista o projeto nacional brasileiro, né? Mas o projeto nacional se faz também nas diversidades regionais, territoriais, culturais do nosso país. Então, eu considero como um grande desafio também, inclusive nós implantarmos a democracia participativa, para que as pessoas possam exercer efetivamente os seus direitos e deveres de cidadania, né? Nós pensarmos no desenvolvimento das diferentes micro, médio e macro regiões do Brasil. Ao invés de ficar só pensando em trazer dinheiro de fora, que vem alguns recursos, mas o pessoal vem para cá para ter lucro. Né? Não vem para ganhar dinheiro. Se possível, explorar os nossos trabalhadores e destruir o nosso meio ambiente. Eu penso um caminho fundamental, como muitos países capitalistas fizeram, né? Lembra aqui o livro clássico do Barbosa, do meu sobrinho, né? Japão, o capital se faz em casa.
Eu penso que é fundamental também nós trabalharmos as potencialidades, as vocações das diferentes regiões do Brasil, as suas características históricas, culturais, e aí estimularmos a formação de empreendedores com a mentalidade ambiental e social mais alargada, estimularmos a economia solidária, o cooperativismo, pensarmos também um desenvolvimento do país mais enraizado nas nossas realidades, né? Então, eu penso que nós temos que discutir um pouco esse projeto nacional para efetivamente irmos além, garantirmos hoje o direito humano à alimentação, que, como eu disse e reitero, é a porta de entrada para a cidadania, é o primeiro degrau para o exercício de outros direitos e acesso a outras políticas públicas, mas não podemos parar também aí. Nós temos que garantir à população brasileira, né, a partir das nossas crianças, jovens, com acesso a outros bens civilizatórios, educação, cultura, trabalho decente, moradia digna, meio ambiente saudável. Então, é importante também nós desenvolvermos essas questões numa grande reflexão nacional. De novo, a respeito de como pagar um programa de transferência de renda no país. E antes de lhe perguntar sobre isso novamente, Cacá, põe no ar aí o vídeo de número 3. Esse vídeo traz um trecho de um discurso feito esta semana pelo presidente Bolsonaro no Ceará, no qual ele comentou, então, como pagar os R$ 400 do novo Bolsa Família. Vamos lá, Cacá. Ontem nós decidimos, como está chegando ao fim o auxílio emergencial, dar uma majoração para o antigo programa Bolsa Família, agora chamado Auxílio Brasil, de R$ 400. Temos a responsabilidade de fazer com que esses recursos venham do próprio orçamento da União. Ninguém vai furar teto, ninguém vai fazer nenhuma estripulia no orçamento. Deputado, eu aproveito essa fala do presidente Bolsonaro para lhe perguntar, a pedido de Tiago Ayama, que nos assiste: Paulo Guedes ainda se segura no governo, na sua opinião? E eu explico, só antes do senhor responder, que o ministro Paulo Guedes perdeu membros de sua equipe essa semana, porque justamente não se sabe de onde sairá o dinheiro para pagar R$ 400 aí de Auxílio Brasil. Mas então, deputado, Paulo Guedes se segura no cargo? Eu não tenho condição de dizer isso. Eu não sou especialista em governo Bolsonaro. Estou preocupado em nós buscarmos caminhos e projetos para o país e superarmos esse momento trágico da história do nosso país. E aí, Paulo Guedes e o Bolsonaro se confundem, porque o Bolsonaro, com a sua perversidade, que aqui já colocamos, respeitando sempre as pessoas que veem e pensam de forma diferente, e o Paulo Guedes, né, é um serviçal dos interesses econômicos, inclusive com bons recursos aí aplicados pelo mundo afora, e ganhando bastante com o aumento do dólar e tudo mais, né? E é um defensor disso que nós anunciamos aqui, né? O Estado mínimo, o Estado a serviço dos interesses do grande capital, né? É um defensor do mercado como sendo a nova divindade dos nossos tempos, né? Como se o mercado resolvesse todas as questões, como se o setor privado, por si só, pudesse promover o projeto nacional, a soberania, o bem comum do nosso país. Então, eu não sei. Certamente, se ele continuar, vai continuar sendo cada vez mais submetido aos desmandos desse presidente, que é também um homem prepotente, né? Um autoritário. Ele não convive com diferenças, né? Eu conheci na Câmara dos Deputados e sempre procurei dialogar com pessoas que pensam de forma diferente de mim. Faz parte da minha história, né? Procurar a busca de consensos, construção de possibilidades compartilhadas. Com ele não há espaço de diálogo. Provocador, né? Nenhuma preocupação em construir consensos, em ouvir pessoas que pensam de forma diferente, né? E criar espaços e possibilidades compartilhadas, nada disso. Então, não me atenho a isso, certo? O que eu considero fundamental, voltando à sua pergunta, André, mandando um abraço para o Tiago, né? Porque com muita sinceridade para ele, mas o que eu considero fundamental é nós colocarmos o Brasil no seu devido lugar. Recursos para combater a pobreza e a fome no Brasil nós temos, mostramos isso. Num prazo de tempo relativamente curto, os nossos governos, nós conseguimos retirar o Brasil do mapa da fome. Nós colocamos o programa Bolsa Família no campo das políticas públicas. Recursos previstos no orçamento. E mais do que isso, integramos o Bolsa Família com outras políticas públicas, com recursos também orçamentários.
as políticas públicas da assistência social, as políticas públicas da segurança alimentar, as políticas públicas de apoio à agricultura familiar, né? Avançamos muito nos nossos governos, né, na questão da saúde, a consolidação do SUS, do Sistema Único de Saúde, avançamos muito em educação, especialmente na educação de nível médio e superior, com os IFETs, os institutos federais, centenas pelo Brasil afora, dezenas de novas universidades públicas, extensões de universidades. Quando há vontade de fazer, como nós tivemos, quando há compromisso efetivo com a vida, com as pessoas, com o país e com o povo brasileiro, a gente faz. É claro que tem que estabelecer prioridade, o orçamento tem que ter prioridade. Eu vivi isso também com o prefeito de Belo Horizonte. Você não tem dinheiro para fazer tudo, não. Você estabelece prioridades. E a primeira prioridade é proteger a vida. Para proteger a vida, o primeiro passo é garantir segurança alimentar, o direito humano à alimentação, o direito básico. Então, tem que garantir comida para as pessoas. E depois irmos avançando em outros direitos, sempre nessa perspectiva de possibilitarmos ao povo brasileiro o nosso bem maior, né, a causa da nossa soberania, condições cada vez mais humanas e cada vez mais dignas de vida. Por isso que eu mencionei aqui a importância de nós pensarmos a questão de uma reforma tributária, vinculada também à questão da reforma agrária e da reforma urbana. Para nós termos recursos, André, nós temos que discutir essas questões, cada vez mais. Para matar a fome, hoje nós temos dinheiro, sim, não tem discussão nenhuma. Eu concordo inteiramente com o Lula. Tudo que for destinado aos pobres, nós estamos de acordo. Agora, queremos mais. Queremos olhar o futuro. Queremos pensar também nas gerações presentes, mas também nas gerações futuras. Então, é nessa perspectiva que eu penso, por exemplo, né, que nós temos que pensar formas também mais avançadas de convívio. Nós vivemos em comunidade, nós somos seres comunitários. Então, eu defendo, por exemplo, o direito de propriedade, né? Economia de mercado, mas dentro de limites. O direito de propriedade, o mercado, não podem ser bens absolutos. Eles devem estar, se não subordinados, como eu defendo, pelo menos adequados às exigências superiores do direito à vida, do bem comum, do projeto nacional brasileiro, daquilo que nós queremos para o nosso país. Então, é fundamental, nesse sentido, nós pautarmos, insisto nisso, é claro que, para enfrentar a fome hoje, nós temos recursos. Concordo inteiramente com Lula, qualquer iniciativa, tem dinheiro, sim. É só estabelecer prioridades. Né? A prioridade primeiro do país é garantir a segurança alimentar. Depois, vamos discutir outras políticas públicas também que promovem a vida. Agora, para nós avançarmos cada vez mais, na perspectiva de uma sociedade justa, solidária, igualitária, fraterna, democrática, no sentido mais amplo da palavra, nós precisamos estabelecer também um princípio também esquecido hoje, que é o princípio da função social e ambiental da propriedade e das riquezas. Toda propriedade, toda riqueza está dentro do contexto nacional. As pessoas ganham dinheiro aqui dentro, razoável. Agora, é fundamental também que uma parte dessas riquezas sejam revertidas para o bem do nosso país e do nosso povo. Muito bem, deputado. Então, nós temos aqui já uma hora de entrevista, mais ou menos, que era o combinado. Eu gostaria de agradecer a gentileza do senhor de nos atender. Mas antes de encerrar, só uma curiosidade, inclusive, se o senhor quiser comentar, fique à vontade. O senhor que diz que o PT defende uma reforma tributária para arrumar, taxe mais os ricos, para arrumar recursos que financiem políticas públicas para os pobres, o ministro Paulo Guedes da Economia queria financiar o novo Bolsa Família cobrando imposto de renda sobre lucros e dividendos distribuídos por empresas para seus sócios e acionistas. Essa proposta foi aprovada na Câmara dos Deputados, inclusive com votos do PT, mas essa proposta parou no Senado e não terá andamento por lá, muito provavelmente. Mas houve aí, então, uma coincidência, Paulo Guedes e PT juntos, não? Deputado, o senhor me ouve? Deputado, então tivemos um problema aí de sinal com o deputado Patrus Ananias, mas caminhávamos então para, de fato, o encerramento do programa. Quero agradecer a todos que nos acompanharam até aqui, renovar os recados do início das nossas transmissões. Se você ainda não é inscrito no canal de Carta Capital no YouTube, aproveite para se inscrever agora, clique aí no botão, curta, comente, compartilhe nossos vídeos. Se você gosta do nosso jornalismo, mas ainda não é assinante da Carta, torne-se um agora. Entre no site www.assinecarta.com.br
e se informe a respeito das condições de assinatura. E eu convido a todos que voltem aqui ao canal de Carta Capital no YouTube às 18 horas para o nosso programa quase diário, direto da redação. Hoje apresentado pela dupla Ana Flávia Gussen e Maurício Tuzol. Então é isso, eu fico por aqui, um grande abraço a todos e até a próxima semana com mais um Poder em Pauta.